hoje eu tô muito animado hoje que eu vou ensinar vocês a fazerem slime. Slime. É slime, é que eu não sei falar direito. Eu tô tão animado que eu podia matar até um homem. Gente, eu podia comer um boi cru. Tá bom. Então, gente, a gente veio mostrar como fazer slime. Então, gente, se você está gostando do tema do nosso vídeo, já se inscreva no canal, deixe seu like e ative as notificações, né, Thiago? E ative o sino, por causa que é Natal, Ding Dong. Então, gente, se vocês quiserem conferir como fazer esse vídeo, continua assistindo. Como fazer esse slime, continua assistindo esse vídeo. Então, bora pegar esse vídeo. Primeiro, nós vamos precisar de uma colher e um recipiente. Isso aí. Depois a gente vai precisar 100 100 gramas de amido do milho. Pode ser mais, só que depende do slime que você vai fazer. E também shampoo. Então, gente, e o corante, que é opcional, né? Né, Tico? Sim. Então, gente, primeiro a gente vai começar adicionando o shampoo na nossa misturinha, né? Isso é claro. Shampoo na nossa misturinha primeiro. Depois você adicionando um pouquinho, que eu já fiz aqui, gente, só pra não desperdiçar, né, gente? Né, Tico? Pode que alguém atrapalhou o vídeo. É isso aí. Aqui. Aí, com essa misturinha, a gente vai misturar aqui, ó. Aqui, até agora vai ficar assim. Então, gente, depois a gente acrescentar o Ela amido nunca de... faz coisas comestíveis. Então, a gente vai acrescentar o amido de... De milho. Ela nunca faz coisas gostosas nem coisas comestíveis. Então, gente, acrescentei todo o amido de milho. Aqui, ó. Quando terminar de mexer aqui, eu volto pra vocês, viu, gente? Voltamos, galerinha, e ela está mexendo. Ó, gente, tá ficando assim. Aí a gente vai adicionar mais amido de milho, que eu comprei um pacote aqui, viu, gente? Aí a gente vai adicionar mais um pouco de amido de milho. O ponto é quando Mas não compra vencido. Mas o ponto, gente, é quando tá virando tipo uma farofinha. Aí você vai mexendo, mexendo. E agora a gente vai acrescentar o... Corante. Isso aí, gente. Ele vai querer azulzinho. Ele vai querer bem azulzinho. Então a gente vai acrescentar uns 5, 4 gotas de corante. Mas as coisas é dela. Porque... É isso aí. Mas ela vai me dar um pedaço. Gente, é porque o corante... É ele é em gel. O corante, ele é tipo em gel. Não é tipo corante em gel, corante. Só que eu recomendo mais esse corante do que esse corante em pó. Porque os corantes em pó não colorem muito. E não é os corantes em pó daqueles lá, que é pra fazer comida. Olha, gente, a gente vai colocar aqui agora, né, Tico? Uma, duas, três. Gente, olha que bonito. Só ficou muito escuro, igual o meu. Olha, gente, que lindo. Nossa, vai ficar muito escuro, não vai? Melhor do que o meu ficou claro. Sabe o meu slime? Então, ele saiu toda a tinta assim. Só que não... Ficou tipo uma aguinha, né? Pois é, gente, como eu terminar de misturar aqui, eu volto pra 6! Então é isso. Gente, Voltamos! Gente, misturamos bem, né? Agora a gente vai acrescentar mais amido de milho. Pega aí, Tico. Posso colocar? Pode, coloca aí. Quanto? Você fala. Vai, pode colocar. Pode. Mais. Isso, parou. Daqui a pouco a gente... Negócio... Gente, o amido de milho a gente comprou em pacote, que é mais barato. Porque aí fica mais assim... Gasta menos dinheiro. Aqui gastou pouquinho, não foi, Tico? Foi. E é só 3 ingredientes. Gente, não é só 3. Não é... Tá ficando uma massinha mesmo, né, Tico? Dá até vontade de comer. Pega mais amido de milho que daqui a pouco tá chegando o ponto, galera. Agora só mais um pouco. Não, acho que não precisa mais não. Não precisa de amido de milho. Gente, é que você pensa que tá grudando. Isso aqui não tá grudando. Cara, tá grudando um pouquinho, né? Gente, olha esse slime como está ficando. Não é chique? Vou pegar mais um pouco de amido lá de milho que tá grudando um pouco mesmo. Já vai caindo. Tá bom! Nossa, ele colocou muito. Tá bom? Tira o frasquinho. Eu acho que não, porque aqui já tá pegando ponto. Gente, quando tiver tipo uma massinha, vocês amassando bem. Isso aí.
Gente, você vai amassando mesmo. Aqui ela, tipo, meio ressecada. Só que vocês vão mexendo, aí elas vão dando, tipo, a consistência. Agora vamos colocar essas ingredientes tudo pra lá. Então, gente, eu vou travar aqui, gente, para o vídeo não ficar muito grande. E aí, eu vou mostrar pra vocês como ele ficou. Ficou meio borrachudo, que eu tenho certeza que fica meio borrachudo. Então, gente, esse foi o resultado. Gente, ele fica assim, como a gente puxa muito, ela quebra mesmo. Mas, gente, vocês puxando, tipo, muito devagarzinho, ó, ela vai, tipo, caindo. Olha que legal. Ai, gente, eu amei como eu vi essa massinha. Tô pegando cabelo, Thiago. Ai, misericórdia. Isso tá caindo tudo. Desculpa. Tira esse cabelo aí. Pega aí a de baixo, que caiu. Tá. Então, gente, olha, o resultado é este, que eu achei super legal. Ela é tipo massinha meio slime, mas eu considero como slime, porque massinha ela não cai, gente. E essa aqui tá caindo, olha. Então, gente, é isso. Se vocês gostaram do canal, se vocês gostaram do vídeo que a gente faz, Se inscreva-se, dá um like. isso aí, gente. E ative as notificações. Então é isso, gente. Se vocês gostaram do vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal. E deixe o seu like. ding-dong. Deixe seu like. E é isso, gente. Se vocês gostaram, deixe seu like. Beijo e, por favor, gente, deixe seu like. Por favor. Pra ajudar nosso canal a crescer. C. Então é isso. Tchau, gente. Tchau.